Chat, one chance, tá? Se eu sentir que eu vou morrer, eu vou sair fora. Vou até aumentar aqui o volume, agora eu vou ficar na gameplay do mudinho. E se eu sentir qualquer risco de morte, eu vou peidar, tá? Obrigada. Saudações. Obrigado. Eu tô um pouco em choque. Eu não vou mentir que eu estou um pouco em choque, tá? Foi legal, mano. Caralho, as horas que ela me acertou os danos muito alto ali, foi nervoso, mano. É a primeira vez que eu faço World Boss no Hardcore, mano. Eu fiz o World Boss no Hardcore, chat. Vocês têm noção, chat?